Muitas pessoas perdem as pequenas alegrias enquanto aguardam a grande felicidade. A mudança não virá se esperarmos por outra pessoa ou outros tempos. Nós somos aqueles por quem estávamos esperando. Nós somos a mudança que procuramos. Em vez de reclamar da vida, levante a cabeça, sacuda a poeira e dê a volta por cima. Afinal, dias ruins são necessários para que os bons valham a pena. Só existem dois dias no ano que nada pode ser feito. Um se chama ontem e o outro se chama amanhã. Portanto, hoje é o dia certo para amar, acreditar, fazer e principalmente viver. Como você vai ficar com isso? Tá vendo, cara? Xixi, tá com preguiça, xixi. Quer deixar a água entrar na sua casa? Não, eu acabei de ficar com nada, papai. É, cara. Gente, Feliz Natal pra vocês, um próximo ano novo. Deseje, mãe, Feliz Natal pro pessoal, mãe. Eu vim aqui, meu cabelo tá sonhado. Vai lá, mãe. Deseje, mãe. O quê? Feliz Natal pra vocês. E o próprio São João, é? É o São João ano novo. É o novo não, é Natal. E o próximo? Se ajunta, rapaz, ali. Não, deixa lá, não quero coisa com ela não, que ela tá preguiçosa. Mãe, vai trabalhar, mas ela sabe ser preguiçosa, mãe. Oxi. Gente, olha, essa noite teve um negócio sério. Cheguei aqui, filma ali aquele corredor ali, esse corredor aqui, gente, olha, e esse aqui, ó. A enchente carregou mãe essa noite. Olha, que alevo brabo. Vai dizer que não carregou, mãe? Carregou, galera. Galera, eu fui buscar a minha. Mãe tava lá embaixo. Mãe tava lá embaixo. Eu tive que arrastar amanhã, então ela pediu pra eu hoje fazer trabalho aqui, hein? Bora. Trabalho. Bora a mim hoje. Rapaz, a água tá chamando você. É. Quer dar uma ajudinha aqui, meu? Tô com as mochas dele. Com as mochas dele. E hoje eu tô aqui hoje fazendo um vídeo pra dizer a galera que Maria é preguiçosa, não quer trabalhar não. Tá bom. Mãe, trabalha, mãe, pega a enxada. Ela tá aposentada, não pode trabalhar. Não pode trabalhar? Não, não pode trabalhar. Mãe, vamos trabalhar, mãe. Vem, pega a enxada daqui. Mãe. Lá que você é preguiçosa, mãe. Pega a enxada, mãe. Vem aqui me ajudar aqui, pega a enxada, pega essa aqui. Pega aqui. Ah, então não quer trabalhar, vamos parar, vamos embora, vamos parar o trabalho. Então vem me ajudar. Tá besteirão, tá? Tá o quê? Tá o quê? Tá besteirão. Vem papel dela. Tá rolando o papel, porra. A senhora tá com o quê, rapaz? Tá besteirão. Cadeira? Cadeira! Ah, cadeira, heró. Não, mas você falou dar o quê? Pra aí. Nada, cadeira, oh, ah. Então venha, pega a queixada. Vamos dar ajudinha. Você não queria com a barba, mas... Vai espanhando aqui. Vai espanhando aqui. Não, rapaz. É. Olha, meu pai. Vem, seu viado do cão. Esculambou, manhã, manhã. Esculambou, repare. Gente, aqui chove. E entra água aqui, aí. A casa de manhã é uma casa de risco. Aí, aqui ficou ruim agora e nós temos que ir cada quem fazer pro onde sobreviver. Senão, morrer afogado. Com essa noite mesmo, mãe. Mãe, essa senhora, mãe, porque a senhora não sabe nada não, sabe, mãe? Ai, ai, viu? A senhora sabe nada não, sabe, mãe? Não, sou pai sabe. Por quê, aí? Eu consegui arrastar amanhã aquelas maneiras da minha enxada. Oh, meu Deus, que alívio. Mãe, eu tô mentindo. Eu tô mentindo. Coisa feia, amor. Mentindo. Coisa feia. Vai trabalhar, rapaz. Peraí, você quer dizer que eu tô mentindo? Tá. Olha aqui, gente. Isso aqui é sua. Ó, repara. E repare se nela tem nada. Não tem nada, não. Repara. Olha. É. Viu, gente? Manhã tá uma preguiçosa, ela agora fica fazendo lá. Manhã, manhã, pra cá. Ô, manhã, a senhora tá arrastando a terra que eu tô colocando. Então a água vai vir pra cá. Vai. Você vai me pagar quanto? Bora, meu filho, trabalha logo.
Termine logo. Calma, me ajuda aqui, vem. Vem pra cá. Eu não vou, não. Não, aqui, aqui, vem aqui. Olha, gente, isso aqui foi tudo que fiz pra água, olha. O que tava faz, velho? Minha cara. Olha. Olha, gente, repara. Ó. Se liga, galera, repare. Ó. Mais de 4 dedos de areia, olha. 5 dedos de areia. Abra aqui, ó. Isso aqui que eu fiz ontem, olha. Era ontem, não, mas de semana. Vai coisar, né? Olha o buraco que vai ter pra enterrar de novo. Repare. E minha mãe é uma preguiçosa, não quer ajudar, não. Tô dizendo a mãe que não é preguiçosa. Depois fica pedindo pra eu filmar ela, que a galera disse que ela é trabalhadeira. Será uma preguiçosa braba, mãe. É logo, pega seu celular aí que eu vou mandar um abraço aí pra uma galera aí. Vai lá pegar seu celular, por favor. Eu? Vai lá rapidinho. Pegue lá, vou mandar pra lá. Vamos no pé camelado. Pegue lá que eu tô mandando, rapaz. É. Aqui, negócio, vinha essa magra, não pode ficar nos cornos, né? Oi. Fica a sua magra, você fica pra afundar. Não tem que ficar nos cornos, né? Rapaz, aqui vai ter que pegar, vai ter que dar um jeito. De que jeito, ninguém sabe que vai ficar. Vamos ficar só assim, sofrendo, não, né? Cano se quebrar, com certo, né? Cano se quebrar. Aí, botar um cano raso da porra. Olha a nossa, não é? Como é que eu pego pra cá? No meio. Ah, da prefeitura aqui, mas não, da prefeitura aqui não, não. Então, gente, aí meu sofrimento, aí. Tá vendo, galera? Aí. Aí o mundo todo vai me ver, você tá na brinda? Pode deixar. Pode deixar, né? Esse aqui é o raio matador de quê? É, mano, pode ver, não, ele bota na internet. Não é pouco, mano. Você acha que você me mata pouco. Só uma pessoa quiser um evento matar um povo, você vai ou não vai? Não. Não pode dizer por que você tá roubando? Não, não. Então, e ela deixou abrir de ladrão? Não, ladrão não. Até não vale. Galera, aí eu marquei o meu trabalhador, gente. Isso aí é, faz frete com os vídeos com garrota, né? Vai tá raio da carroça. É raio da carroça. Bora, meu filho. Coloquei tudo porco ontem pra comprar as coisas. Rapaz, a galera... Três porco ontem. Só pra evento, né? Natal, essas coisas, né? É, foi aqui o matei dois do menino aqui. Dois do menino, que mais? Dá pra lá, do velho. Eu vi lá, o Zé já fazer um festão, pelo jeito, né? Gente, que boa, que a piscina mulher. Tá lá, a frise tá cheia de cerveja. Eu não quis ir, pai, tá com dinheiro. Que vida, eu não quis. Dinheiro que é? Não conheço. Oh, peraí. Ei, rapaz, não, isso aqui é graúdo. Bota aqui, meu filho, no meu bolso, meu empregado, é bom demais. Agora bota o outro carro. Não, aqui não. E tá falando com quem, manhã? André. Calma aí. Joga aí esse comentário aí pra galera. Chega o seu aí. Rapaz, eu dei dois fotos dele. Manhã, manhã, tá preguiçosa demais, Rael. Mas não quer fazer mais nada na vida. E agora, lavar na rua, vou comprar um quilo de fato de pô. 15 conto, 20 conto. Tá vendo, mãe? Nada assim. Gente, esse aqui, aí, minha mãe fez, eu vou fazer esse trabalho aqui. Repare que trabalho, gente, é que trabalho pra me fazer, reparem. Sozinho, aí. Mãe disse que pagou. A senhora deu quanto reais pra me fazer, mãe? A água bagunçou tudo. Vai tomar. É? Vai o quê? Vai tomar. Peraí, eu não entendi bem. Vai o quê? Nada. Oxi. Deus, mano, cuida logo. Eu fiquei com o celular gravando, falando. Os pessoal estão muito bons com a sua cara. Eu pior com eles. Eles estão muito bonzinhos com a sua cara. Eu pior. É. Já deu, rapaz. Já deu com esse cão de celular velho. Pra Caleb. Tá triste, Caleb? Vamos lá, vamos mandar. Mas aqui tem uma mulher que disse que vai quebrar a senhora no palco quando perguntar que essa desafiou ela. Manda ela vir. Você que ela é mulher, onde é que ela chegar? Ela falou que vai. Não, é sério, eu vou mostrar o comentário. Ela falou, escute, escute. Ela falou que vai quebrar a senhora no palco essa desafiou ela. E disse, olha, que quando fala seus vídeos, fica dando risada, não, que ela não gosta não, ela falou, hein? Ei, manda ela comer farpa. Viu? Ela disse que ela é mulher. Também sou mulher, meu. Mas essa não é essas coisas mais não, mãe. Eu sou, sim. Poxa, aonde? Oxe. Eu falei, venha pra ver quando eu sou mulher. Oxe. Olha lá, mãe, como é que faz o murro, velho? Olha aí, vai. Vai lá o murro. Aí, como é que dá? Deu um murro aí, vai, mãe, vai. Aí. Deu jeito. E aí, não, mas lá mesmo, aqui de mim não. Uma pesada, mãe. Não, não, não. Aqui, mal o quê? Levanta o pé, mas já vira a senhora, vai. Vai, mãe, vai. Não, eu vou te dar um pouco aí. Você quer correr? Vai.
Pegou! Aí você é fraco, não pode com manhã. Aí corre pra gol. Aí já queria dar agonia. Corre, duas horas já foi. Sei, mãe, mãe. A mulher que desafiou a senhora. Ela disse que qualquer dia desse dia vinda vem conhecer a senhora. Sim, bora. Peraí, rapaz. Ela disse qualquer dia desse dia vem conhecer a senhora. E o negócio. Eu tô falando com a senhora. Eu quero conta com essa mulher, não. Mas eu tô falando com a senhora, pô. Ah, pô, vai buscar ela. Pra quê? Vai fazer troca. Peraí, na moral, peraí. Calma, rapaz. Vamos conversar numa boa? Eu vou terminar aqui, peraí, vamos pular rapidinho. Termina essa manana aí, ó, fica conversando. Ô, tio, Betinho, tem o que fazer, não, inchado. Agora aí, eu tenho que ir a ver. Betinho, agora fica com esse. Vem pra cá, mãe. Vem pra cá, mãe, pra agradecer o povo. Vem pra aqui. Vem pra aqui, rapaz. Eu não vou agradecer quem? Vem aqui, por favor. Oxe, eu nem conheço um banana do Zé. Vem pra aqui. O que é? Fazer o quê? Vem pra cá. Fazer o quê, Zé? Vem pra aquele buraco, rapaz, tá com medo de cair. Vai, entra no buraco. Vem pra cá. Vai, meu buraco. Ai, vem, Rael. Peraí, calma. Vamos parar. Não, sim, já deu. Agora é sério. Vamos agradecer o povo. Tá estressado porque não falou de tiringa ainda aí, no vídeo. Tiringa, você que anda agarrando tiringa. Coisa feia, vai como ter vergonha. Ei, eu conto. Betinho. Peraí, Betinho, conta aquele negócio. Conte. É melhor não. Conta, velho. Conte. Peraí, mas vem aqui, mãe. Oxe, eu vou. Ei, peraí. Mãe, vem aqui. Vai agradecer os comentários, rapaz. Vem pra aqui, rapaz. Betinho, fala aí, saia. Sai, bate no outro capé. Fala aí, saia. Vem pra quê, mãe? Morrendo. Mãe. Vou ter vergonha. Vem pra aqui, rapaz. Já mudou, já fui. Faz favor. Faz favor. Corre. Logo, bora, vamos logo. Como é que você confiou assim, credo? Mas, viado, como você vai ficar com... Tá vendo, cara? Tá muito nervosa, ele. Meu, oi, mãe. Pegou no ar. Para aqui, galera. Oi, como ficou, aí? Galera. Galera, vem aqui, Herbert, manda um abraço aí pra quem? Fala aí. Marister Silva mandou, disse parabéns Camila e Feliz Natal para todos. Valeu Marister, pra você também, seu esposo, viu? Sua família, dê um abraço aí, Niforma, o Egnaldo. E aí? Roberta Vitória comentou, tá muito bonito suas plantações, viu? Meu marido planta macaxeira, quiabo e batata para vender. Que Deus abençoe todos nós. Calma, rapaz. Fala aí, Roberta Vitória, aquela que disse que a senhora... Não, foi não. Tá vendo aí? Foi a Roberta Vitória, não. Tô brincando. Dizendo que eu fumo maconha. Não, é mentira. Tô brincando. Diga sobre a Roberta Vitória. Porque fumo maconha é a mãe dela. A mãe dela. É da outra. Nessa não, vem cá, rapaz! Vem aqui! Venha! Olha lá, bora. Ô, velha Vitória, Deus te abençoe, minha filha. É isso aí, sua mãe plantou o quê, você falou? Não, ela falou. É, que planta macaxeira que abre batata pra vender. Que é o esposo dela, hein? Não diz não quem é, não. Ô, esposo, a mãe. Roberta Vitória, esposo. Diga de onde é que você mora pra mandar um abraço aí pra galera daí. Valeu mesmo, Roberta Vitória. Marcos Mato Nascimento. Estou muito orgulhoso de você. Deus te proteja sempre nessa caminhada. Um abração do Marcos Mato, seu filho. Aí, mãe, tá vendo aí? Aí, vem fazer o gol. Aí, tá vendo? Sabe quem é Marcos Matos? Eu sei lá. É um famoso cantador. Vem aqui, vai fazer. Ele que vinha cantar mais eu. Lembra aqui? Canta mais ele? Sim. Aí, tá vendo, Marcos Mato? Mãe é chamando pra você aí. Um abraço aí pra você, Marquinho, pai de Zeinha, mãe. É. Marquinho, eu não tô bom não, Marquinho. E aí, mano? Oi, Marquinho, mãe, você não tá bom não. Você também. Galera, Marco Matos canta muito, viu? É o que a gente fez o vídeo lá, o almoço na casa de pai de Zeinha, é. Marcos Matos. Fala aí. É minha Santos que a senhora é preguiçosa. Quem comprou isso aí tudo foi eu. Eu. Oi, você comprou? Mas é minha santa que tá dizendo. Minha santa tá dizendo. Não é minha santa, não, é minha. Minha santa. Fala e olha pra lá, é pra mim. Dá um recado pra ela. Ele só tem porque eu dei, meu filho. Minha filha. Oxe.
Ó, Neide. Ai, muita língua esculambando, aí. Aí, aí, aí. Sim, valeu. Manda outra. Roberta Vitória. Ah, esqueci de falar. Minha sogra tem todo tipo de galinha que você pensar. Ela tem peru, pavão, pato. Galinha de todos os tipos que cria. Deus ajuda quem planta também. E quem planta também. Ô, Roberta Vitória, Roberta Vitória, diga a sua sogra que pode mandar um peru pra mim, viu? Valeu, valeu, diga ela que tô mandando um abraço pra sua sogra, viu? E minha mãe hoje tá boa, né, manhã? Todo mundo, não. Mas a senhora falou nesse tanto pra Marquinhos que tava boa. E pra mim, nem a senhora não tá boa? E nem pra Marquinhos, nem pra ninguém. Mas você falou que tava boa nesse tanto, mãe? Ramon, você quer levar um tapa? Não, não quero não. Vamos. Marcelo Teteló colocou top. Onde vai pro top aí? Marcelo, por quê? E como é o nome é? Marcelo Peteló, diga aí, ele mandou um abraço pra ele. Pra Marcelo Peteló? Lugo. Mas é Marcelo Peteló, você tá mandando. Mãe, Marcelo é um famoso, mãe. Eu como eu sou, meu filho. Ele é palmeirense, mãe. Eu como eu sou, vai ganhar. Marcelo palmeirense, um abraço aí pra você, viu? Eita, pobre, mãe. Ele é flamenguista, ele vai me matar. De coração, brincadeira, Marcelão. Valeu, irmão. Esse Marcelo é um coração bom, ele já ajudou a menina ali, mandou dinheiro pra comprar. Aí, me ajude também, Marcelo. Quem te ajuda sou eu, de tudo que a senhora precisar. Uai. E quem tá fazendo isso aqui, eu não? Quem é a senhora? Olha lá, Marcos Mato Nascimento. Alô, Popa, é Marcos Mato. Muito bonita a sua roça, amigão. Aí, forte mãe. Abraço, Deus abençoe. Valeu, Marcos. Não fica atrás da sua não, viu, do seu pai, viu? Oi, e sobre minha santa, começa aí de novo um pouco. Fala aí, que ela falou sobre a caixa d'água. Ele falou da caixa d'água. Deus abençoe fala você. Com ela tá boca sua cara. E eu pior. Vá. É bonito esse pessoal. Esse é um perigo, tô na visão. Ela é perigosa. E o pior não é nada. O pior é que estão dizendo que agora a senhora vai casar com o Tiringa, vamos ver. Quem vai casar com o Tiringa é você, Zé Ramon. Mas não foi eu não. Mãe. Não, mas foi que mandaram o recado pra Éder. Tô mentindo, né, velho? Fica betinho, sim. Pai, com putaria. É o povo que gosta que eu falo dele pra senhora. É isso, eu fico numa pedra lá com a minha. Sim, minha santa sobre a caixa d'água. Deus abençoe você. Deus abençoe, negão. Seu sítio é lindo de se ver, amei ver. Amei ver o seu trabalho. Quem trabalha com vontade, a recompensa é essa aí. Deus dá em dobro. Falta uma coisa aí. E essa caixa de água? Aí não teve uma queda? Sua para nós dar muita risada de novo, lembra? Eu não esqueci, não. Quando lembro desse momento, ainda dou muita risada, viu? Um abraço, moço. Ô, minha santa, tem um bocado de gente, por incrível que pareça. Um monte de gente me fala sobre essa queda aí que eu tomei. Da caixa, minha caçada me empurrou, lembra? Não tem que ser empurrado da caixa? Só bota a foto. Valeu, minha santa. Tem mais aí alguém? Já deu, rapaz. Ah, mas é melhor parar com essas terminar coisas. Mãe, é melhor parar com essas coisas porque vai ter problema. Vai ter mesmo. Vai ter mesmo. Olha, Caleb. Oxê. Tem mais não. Acabou. Aí foi os terceiro vídeo, viu? Os terceiro comentário. Aí pronto, já deu. Tem mais não. E aquela outra? Eu digo aquela. Mas não. Você pediu pra me dizer, mas sim. Rapaz, vá terminar o serviço. Valeu, meu Deus. Não, tá bom, mas gosto de brincadeira. Gente, aí. Feliz Natal pra vocês. Que Deus abençoe cada um de vocês. E que Deus dê em drobo, viu? Cada um de vocês, brigadão. E outra, tem um velho ditado. Tem um velho ditado. Não vê? Viu, mãe? Eu tô falando com a galera. Oh. E aí, meu filho? Aí, Jorginho! Aí tem um velho ditado. Salva quem puder, porque mãe antigamente, mãe dizia que não tava nem boi brabo. Não sei se não tinha medo de boi, não. E é melhor, mãe, é o boi, mãe, mãe! Boi! Ai, Abertinho! Olha! Olha, não! Oi, oi! Mãe, que rapaziada, não cai aí, mãe, pelo amor de Deus, mãe. Vai cair com foda você. Galera! Tchau! Tchau, galera! Fique com Deus! Tchau! Acaba o garotão! Aqui, gente, aqui é meu sobrinho. Cadê o vestido? Tudo suado. É. Oxê, mãe ousada, cara. Mas, puxa, não esquece, mãe. Gente, fica com Deus, cada um de vocês. Um Feliz Natal pra cada um de vocês. Que Deus abençoe o lar de vocês. Próximo ano novo, que Deus dê...
que dê muito amor e carinho pra vocês e a sua família. Eu dei em drobo, viu? E fica aqui, como é que diz? Meus pesos pra família aí, de Zé Carlos, que Deus bote ele no bom lugar. E vocês aí, que Deus conforte vocês, viu? Deus elevou um freguês meu, mas vai me dar mais outro. Zé Carlos, fica com Deus. Deus tome conta de você, que descanse em paz, irmão. Valeu!